Em Filipenses capítulo 4, verso 4, está escrito: Alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez vos digo, alegrai-vos no Senhor. O grande apóstolo Paulo, ele traz esta verdade para a igreja, que nós podemos nos alegrar até nas dificuldades, nas lutas, nas adversidades, porque o Senhor está do nosso lado. O Senhor nos ajuda, ele nos encoraja. E ele começou uma boa obra na nossa vida e ele há de completar. O diabo quer tirar nossa paz, nossa alegria, ele quer que você murmure diante dos problemas, mas se alegre na esperança. A Bíblia diz em Romanos 12, verso 12: Alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação e na oração perseverante. Segundo texto que eu quero citar, e o verso 5 fala assim: Seja a vossa moderação conhecida diante de todos os homens, perto está o Senhor. Seja a vossa conduta, o vosso caráter, seja manifesto diante dos homens, para que as pessoas vejam as vossas boas obras, vejam a vossa conduta e glorifique a Deus. A Bíblia fala: Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como vos ameis. Então nós podemos sim suportar as debilidades dos fracos, nós podemos sim fazer a diferença. A Bíblia fala que o amor de Deus tem que nortear nossa vida, quem tem que comandar nossa vida e não nossos impulsos carnais. A Bíblia diz assim: que a vossa moderação seja conhecida diante de todos os homens. Saiba que Deus, ele contempla nossas ações, nossas atitudes. Que nossas ações, nossas atitudes glorifiquem ao Senhor. E segunda lição que o apóstolo Paulo nos ensina é o verso 7, verso 6, fala assim: Não andeis ansiosos por coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus vossas petições pela oração, pela súplica, com ações de graça. O apóstolo Paulo, ele fala da importância de nós vencemos a ansiedade. Você vai vencer, não com um calmante, correndo para a geladeira, mas você vai vencer com a palavra de Deus, com a oração. Quando vier a ansiedade, corra para os pés de Jesus. Saiba que a Bíblia aqui nos recomenda: não andeis ansiosos, é uma ordem de Deus. E quando vier a ansiedade, que ninguém está livre, um passarinho pode pousar na sua cabeça, mas não deixa ele fazer um ninho. Mas nós devemos aqui reagir imediatamente, correndo para as promessas de Deus, confessando as promessas de Deus, profetizando as promessas de Deus. E a Bíblia fala: Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade é Jesus, ele nos libertará da ansiedade. E você experimentará o verso 7, que fala assim: E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração, guardará a vossa mente em Cristo Jesus. Quando você entrega nas mãos do Senhor e confia no Senhor de todo o coração, a paz de Deus, que excede todo entendimento, vai guardar o teu coração, vai guardar a sua mente. Então aprenda a entregar nas mãos do Senhor quando a ansiedade vier, e com certeza você vai experimentar a paz de Deus, você vai viver uma vida com propósito. E com certeza, amados, nós vamos estabelecer memorial diante dos obstáculos, diante das dificuldades, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Que o teu coração não esteja nas coisas deste mundo, senão você vive ansioso, mas coloque o teu coração nas coisas do alto. Toda boa dádiva, todo dom perfeito vem do Senhor. Que você esteja focado no Senhor, porque o que vem dele é bom, perfeito e agradável. E o verso 8 fala assim: Finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é puro, tudo que é respeitável, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há, se algum louvor exista, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. A mente é um campo de batalha e nós devemos proteger a nossa mente, orando, lendo a Bíblia,
louvando, adorando ao Senhor. Melhor forma de você proteger a sua mente, porque o diabo trabalha 24 horas tentando neutralizar você, tentando abafar o Espírito Santo, tentando de todo jeito impedir a sua caminhada de fé. Mas não dê lugar ao diabo, que os teus olhos estejam olhando para as coisas que são boas, que os seus pensamentos sejam pensamentos bons, e você entenda uma grande verdade, que a nossa mente é um campo de batalha, e você tem que se alimentar do Espírito. A Bíblia fala, não vos embriagueis com vinho, na qual a dissolução, mas enchei-vos do meu Espírito. Saiba que você vai se encher do Espírito orando, lendo a Bíblia, louvando, adorando a Deus. Saiba que o diabo ele vai tentar de tudo seduzir você, para você ficar preso nas redes sociais, ficar preso nos entretenimentos, nos vícios, mas não dê lugar ao diabo. A Bíblia fala que nós devemos andar cheio do Espírito Santo, é uma ordem. Eu quero orar por você neste momento. Pai, eu quero orar por todos os teus filhinhos que receberam esta mensagem de fé, de encorajamento, de esperança. Senhor, que o Senhor ajude os teus filhinhos a superar suas dificuldades, suas lutas pessoais. Senhor, que eles coloquem em prática esta palavra, Senhor. Porque só assim nós vamos prevalecer diante desse mundo tenebroso, Pai. Senhor, ajuda os teus filhinhos, Pai. Abençoa as famílias, una as famílias, que haja avivamento nas famílias, que as famílias voltem a orar, a ler a Bíblia, a louvar, adorar a Deus, que haja culto familiar. Senhor, abençoa aqueles que estão doentes, que haja cura, milagres, prodígios e maravilhas, Pai, curando teus filhinhos. Abre as portas de emprego para aquele que está desempregado, Senhor. Eu abençoo a todos os teus filhos, Pai, no nome de Jesus. Amém. Meus queridos, se vocês foram abençoados por essa mensagem, eu peço para vocês compartilhem com seus amigos. Eu também peço para você, se você ainda não me segue no YouTube e no Instagram, me sigam, eu ficarei muito honrado terem vocês como meus seguidores. Pode colocar seus pedidos nesse chat que estarei orando e intercedendo pelos vossos pedidos. Que Deus abençoe. Shalom Adonai.